A palestra do Clodoaldo é um exemplo de superação para todos. Já é a segunda vez que eu assisto e toda vez eu aprendo algo com ele. Pela sua simplicidade e pela sua superação que ele procura nos mostrar, não apenas para as pessoas portadoras de deficiência, mas também para as pessoas ditas normais. E com certeza vale a pena conferir.